com vocês? Aqui em casa, graças a Deus, está tudo bem. Iniciando mais vídeo no meu canal. Sejam todos bem-vindos. Eu sou Rosimeira Aparecida. Nesta linda manhã abençoada por Deus. Nesta linda manhã de quarta-feira. Como Deus é maravilhoso, bondoso e compassivo. Eterno Senhor é a tua misericórdia. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia nunca faltará. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Senhor, no silêncio deste dia que amanhece, vem pedir-te a paz. Quero olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Quero ser compreensivo, manso, prudente. Todo se chegar a mim, sinto a tua presença. Reveste-me de tua beleza, Senhor. Só de bênçãos se enche o meu espírito. Deus é um Deus de maravilhas. Deus nos proporciona tantas alegrias, tantas graças recebidas. Deus está conosco a cada instante, a cada segundo de nossas vidas. Meus amores, nesta linda manhã abençoada por Deus, eu estou fazendo caminhada aqui pela fazenda. E eu vim aqui, meus amores, na beira do córrego. Olha que lindo! Que perfeição! Que maravilha! Bênção de Deus! Tudo que existe neste mundo tem um toque de Deus. Maravilhoso é tudo que Deus criou para nós. As maravilhas do Senhor nosso Deus para as nossas vidas. Como é lindo ver essas águas transbordando, tocando nas pedras, em direção aos córregos, aos rios. A água agora está limpando. Como é linda essa natureza de Deus. Maravilhoso demais, nosso Deus. Meus amores, amanheceu de sol aqui na fazenda. A fazenda aqui é grande, muito lindo, né? Um verde das gramas, dos matos. Meus amores, muitas árvores. Árvore é vida. Como é lindo contemplar essa natureza de Deus, maravilhosa. Olha que moita de bambu linda, meus amores. Que verde, mais lindo. Que perfeição. Meus amores, como temos que agradecer a Deus por mais este dia, né? Por mais esta linda manhã, né, de quarta-feira. Por mais este dia que se inicia em nossas vidas, pela nossa saúde, pelo nosso corpo perfeito, pelo nosso trabalho que nos provém o sustento, pelas nossas famílias, pelos nossos amigos, pelos nossos filhos, pelos nossos pais, por toda a natureza perfeita. Eu amo a natureza. Pelas nossas crianças, pelo sol, né? Nos aquece, nos ilumina, ilumina a terra. Ilumina a nossa natureza linda, maravilhosa. Pela chuva que cai, né? Nutre a terra, faz a sementinha nascer e brotar e virar aquela linda plantinha. A chuva faz aumentar as águas. Depois de muitas chuvas aqui na fazenda, né? Iniciando este mês de março com muito sol. Bênção de Deus. Deus envia o sol, né? E a chuva na hora certa. Deus é o dono de todas as coisas. Deus é um Deus do impossível. O que é impossível para os homens não é impossível para Deus. Deus é um Deus de milagres. Deus é soberano. Deus é fiel.
Deus está conosco por todo sempre, por toda a vida, por toda a eternidade. Deus nunca nos abandona. Deus é o nosso melhor amigo. Como temos que agradecer a Deus pelo canto dos passarinhos, por esse barulho forte das águas transbordando. Que maravilha! Que força dessas águas! A água está ficando clarinha. Agradecer a Deus, né, pelo perfume das rosas, pelo perfume das flores, pela beleza da natureza, por tudo, pelos animais, por todas as graças recebidas. Meus amores, como eu estou feliz, né, de iniciar esta manhã linda aqui com Deus, na presença de Deus, conversando com vocês, contemplando essa natureza, né, tão maravilhosa. A vida é tão linda, a vida é carregada de tantas surpresas, tantas belezas, tantas maravilhas, de tantas histórias vividas, de muitas experiências vividas, de muitos encantos. A vida é maravilhosa. Meus amores, o sol já está ficando forte. Bênção de Deus, né? Meus amores, eu amo conversar com vocês todos os dias. Amo desejar a vocês um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Amo muito vocês. Um super beijo para vocês. Meus amores, eu desejo a vocês uma manhã linda, né? Maravilhosa. Um dia lindo, maravilhoso, com muitas bênçãos de Deus, repleto de alegria, realizações, sucesso, muita saúde, muitas felicidades. Um dia cheio de amor, de muita paz, de muita serenidade, tranquilidade. Um dia muito abençoado por Deus. Uma quarta-feira maravilhosa. Um excelente dia, uma excelente quarta-feira. Que Deus os abençoe em seus lares infinitamente, grandemente. Que Deus os abençoe sempre, abençoe seus filhos, abençoe as suas famílias. Deus cubra os seus lares, meus amores, de muita saúde. Que Deus derrame uma chuva de bênçãos, uma chuva de graças sobre os seus lares, de muita paz, de muito amor. Que Deus os abençoe sempre. Quem tem Deus tem tudo. Sem Deus não somos nada. Sem saúde não somos nada. Meus amores, nessa linda manhã, né? Como eu estou feliz de estar aqui com vocês, né? Conversando com vocês. 。  . 。 . 。 . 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 。 . . 。 . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。
Desejo a vocês então um dia abençoado por Deus, né? Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo nessa linda manhã de quarta-feira. Deixe um like, compartilhe os meus vídeos com seus familiares, com seus amigos, ative o sininho das notificações para que vocês não perdam nenhum vídeo no meu canal. Inscreva em meu canal para que eu possa sempre postar para vocês novos vídeos com muitas novidades, né? Contemplando essa natureza aqui tão linda, tão maravilhosa. Vídeos em meia natureza, os cenários da fazenda, simples da fazenda, os nossos passeios pela cidade, os meus passeios, as minhas caminhadas pela fazenda. Fiquem todos com Deus, na santa paz de Deus. Tchau, meus amores! E até o próximo vídeo. Deus está contigo por todo sempre, por toda a vida, por toda a eternidade.